Olá, turminha do B1, professora Ana Maria hoje veio trazer os sons de alguns animais para você. Estou aqui com a minha cachorrinha Penélope também, doida para aparecer no vídeo, ok? Vamos ouvir o som do cachorro? Isso, o cachorro latindo. E temos um gatinho. Como que o gatinho faz mesmo? Isso, ele está miando. E o sapo, que vive lá na floresta, qual será o som dele? Legal, né? Vamos ouvir agora o som do pato? Isso, esse é o som do pato. E o elefante, como será, hein? Isso, esse é o som do elefante. E do leão? Como será o som do leão, que é o rei da floresta? Isso, esse é o som do leão. E o cavalo? Como será, hein, o do cavalo? Vocês gostaram? Até a próxima. Beijo.